Olá pessoal, vou mostrar para vocês como é aqui à noite no sítio. Então é desse jeito. Agora é umas 6 horas da tarde. É tudo escuro. Ali são 2 laguinhos que tem ali embaixo. Então é assim, ó, cheio de serras. É desse jeito. Vou mostrar aqui também no fundo. Deixa eu ver se aqui tem uma cerca. Ali tem os cavalos ali. É, bichinhos! E é assim à noite. Muitas serras. Então é desse jeito aqui. Bom, gente, o que fazer à noite no sítio? Não tem nada para fazer. Então, o que temos que fazer? Uma fogueirinha aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Então, eu coloquei aqui um banquinho aqui para sentar, né? Então, acendi aqui. Ele tá protegendo a mulher que ela fundou. Não, é da rua. É agressiva. Quem sabe? Direita, Lipe. Eu não vi direito, é outro. O outro ali parece um... Ai! Bora! Botar logo tudo. Não tá mais fumando, não. Acendemos aqui uma fogueirinha. Tem um banquinho ali para sentar. E curtir o friozinho com essa fogueirinha aqui, né? Coloquei mais umas madeirinhas aqui. E é isso. E tem uma galerinha aqui na minha frente. Eu vou mostrar. Correram tudo. Tem uma galerinha aqui na minha frente. Meus primos, os meus sobrinhos estão todos aqui. E eu fiz a fogueirinha aqui porque tá bem friozinho. Então essa fogueirinha aqui é para esquentar. Então eu tô aqui em frente à fogueirinha, que tá bem quentinha. Vou aproximar aqui para vocês. Olha a galera aqui atrás. Olha lá, correram tudo. Agora eu tô aqui esquentando as minhas mãos aqui na fogueira, que tá bem quentinha nesse friozinho bom. E é isso. Aqui é a maior escuridão, gente. Eu vou tentar mostrar aqui atrás pra vocês. Eu também fiz isso. Tentar mostrar aqui atrás pra vocês. Olha como é escuro. Olha. Amendoinzinho aqui cozido. Quem aí gosta? Fogueirinha ali acesa. E a galerinha aqui na beira aqui do fogo. Vamos agir naturalmente. Naturalmente. Eu ia dizer que aqui também é só voltar com medo.